I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I'm wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Quando a gente começa com uma joia dessas na mão, a gente só pode estar aqui no Pedro Toninho, não é, Pedro? Ela tá muito essa legal. Essa é uma super bota. Novidade, não é? Essa ela bota chegou ontem e ela é 100% artesanal. Ela é incrível. Até o elástico na lateral, esse trabalho é feito olha à mão. Lindo. Eu não sei se na TV vocês conseguem ver, mas é pra não ver mesmo, pra vir aqui. É, tem que não vir, acha? Tem que sentir, porque em vez de ser um elástico daqueles inteiros, que normalmente as botas Chelsea sim. tem, eu fiz todo um 3C, assim, tá um linda. Trabalhado. E o que é essa costura? Todo o acabamento dela. É. A cor tá bacana também, tá uma mistura bem legal, assim, ela tá marrom, preta, off-white. Combina tá... com tudo, né? Tudo, ela é bem neutra. Vamos continuar olhando as novidades por aqui, gente. E a gente para nesse Angel aqui maravilhoso. Essa é uma cor nova também. Olha que linda. Esse brilho dele é porque ele é todo pintado com pó de ouro, e no pó de ouro a gente mistura um corante azul. Eu acho que ela é da cor daquela minha sandália que eu tenho tua, não é? Bem não, parecida. Ela é diferente, ela é parecida, mas ela é diferente. Aquela lá ela é mais inteira. Essa daqui ela faz todo um degradê. Que esse aqui, na verdade, é de ouro branco tingido com o piton. Olha azul. A minha bolsinha que eu tô hoje, só que essa aqui é de pirarucu. É linda, né? E a minha é de piton. E eu amo ela. Isso aqui também é uma novidade. Essa é linda. Esse azul aqui, ele é dois tons abaixo do preto black piano. Sim, então ele é um azul super preto, escuro. Não é? Um azul bem intenso. É. E olha aqui, ó, gente, ela é toda tratorada. Soladinho, então, tratorado, maravilhoso. É verdade. Não é, Pedro? Eu amo. Aí eu tenho que mostrar uma coisa. Vamos passar pra cá. Vamos na pratinha. No meio. Porque essa aqui, gente... Não, a prata. É esse aqui, Pedro. Eu tô com bastante metalizado na coleção, não, tô achando bem legal. E esse prata tá arrasando. Foi sabe legal, que tem né? muita gente que tem dúvida de como usar o prata, não é? Mas usa é, de qualquer maneira, metalizado porque é mais fácil. Ele é muito mais fácil do que usar o preto. Eu acho muito não, mais fácil botar um prata. Eu achei ela incrível. E esse metalizado sai em prata e sai dourado também? Faz. Eu faço dourado. Eu prefiro prata. Eu tenho isso, sabe? Eu revivi esse sapato, não, que eu ele amo é lindo. Ele também. Não, e o que ele é de confortável, Pedro? Ele é lindo. Essa bota aqui é nova aqui também. Nós temos que mostrar. Que é o mesmo modelo daquele meu, do Ah, mas ela tem, ela é abertinha na Ela é abertinha, ela é uma botinha pipitu, toda de piton com elastano. Uma botinha, olha o saltinho. Uma botinha de 15 centímetros, ela é bem basiquinha. Gente, bem isso aqui, ó, é um pouquinho, só um pouquinho, não é? Gente, é um terço, porque tem muita coisa aqui, tem muita coisa em São Paulo, nas lojas todas, na Maris Guia, na Carol Fagion, na Lix, lá em São Paulo também, aqui no Rio Grande do Sul, daqui a pouco, em Curitiba, não, está cheio de coisa nova. Eu tenho tanto orgulho desse guri, que vocês não têm noção, e é uma coisa tão querida, autêntica, tão verdadeira. Ai, obrigado. Porque a gente vê ele crescendo, estourando, e com produtos maravilhosos, assim. Olha, Pedro, querido, tu te obrigado, supera, né? Obrigado. A gente tem que vir aqui pessoalmente. Dei um pulinho aqui. Que fica na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Entra no Beco da Barão, vê a sacadinha mais charmosa que tem. A sacadinha caminho. Azul é a minha, é, Pedro, gente. A gente só. Sobe a escadinha e entra aqui, ó, nessa maravilha aqui, que é o Pedro Toigo. Pedro, querido. Semana que vem tu tá aí, né? Vou estar aqui semana que vem, essa semana e semana que vem também. É, até ele nos abandonar de novo.